Fascinante, ¿no? Es decir, algo que nos atrae. Sí, la obra, ¿no? La obra. Sí, me atrae, que es como por los otros. Sí, sí. Y son imágenes que se repiten y se repiten. Sí, sí. Y vuelven a aparecer y a repartir. Sí. La substitución de las noticias con las informaciones. Sí, sí, sí. Luego está. Olha, muito boa tarde, bem-vindos à primeira sessão desta tarde. Portanto, como devem saber, a última comunicação marcada para esta manhã vai realizar-se agora. E passo a apresentar então a nossa oradora, Maribel Sobreira, que é arquiteta com pós-graduação em património, vertente património urbano na Universidade Nova de Lisboa. Atualmente prepara a dissertação da tese mestrado em Filosofia na Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. É membro do Centro de Filosofia da Universidade de Lisboa e da ISPA, da International Society for the Philosophy of Architecture. É colaboradora do projeto Filarque Pais, do qual orientou o 11º Seminário Permanente, Belém, Arquitetura e Paisagem. Tem alguns artigos publicados na área da reflexão da arquitetura e património urbano, tendo participado em conferências e encontros nacionais e internacionais. Colaborou com a Trienal de Arquitetura 2010, concebe e orienta atividades de sensibilização para as artes e arquitetura e desde 2009 orienta e leciona cursos de História e Teoria da Arte Moderna e Contemporânea e faz mediação no CCB e Museu de Coleção de Braga. Hoje falarmos-á da perspectiva sobre a arte de Marcos Gabriel. Passo então a palavra. Muito boa tarde a todos. Quero agradecer a vossa presença aqui no Museu Brardo. Eu vou-vos falar de um autor muito recente, que ainda tem um processo de pensamento em construção, portanto a minha conferência não será assim tão longa, porque partirei da perspectiva de que farei uma pequena introdução do que é que o Marcos Gabriel entende pelo que é arte. Para isso, vou dividir a minha apresentação e explicar um pouco quem é o Marcos Gabriel. O Marcos Gabriel é um jovem pensador alemão, nascido em 1980, estudou Filosofia e Grego Antigo em Bonn e Heidelberg, foi professor assistente na New School of Social Research, atualmente é professor de Epistemologia, Filosofia Moderna e Contemporânea na Universidade de Bonn e é diretor do Centro Internacional para a Filosofia da mesma universidade. As suas áreas de interesse são a Filosofia Antiga, a Filosofia da Religião, Epistemologia, Estética, Ontologia, etc. Passemos então, agora vou tentar explicar a concepção ontológica do Marcos Gabriel, porque assim, desta forma, vamos entender também a concepção que o Marcos Gabriel também tem sobre o conceito de arte. Marcos Gabriel parte de uma provocação de que não existe o mundo e não de que o mundo não existe. Título, aliás, de um livro publicado em português, do qual baseamos esta conferência, onde nos tenta demonstrar porque não existe um mundo. Existem apenas factos, objetos em contexto, isto é, tudo aquilo que podemos pensar, ou seja, basta que algo esteja no campo do pensamento para que tenha existência. Como o autor chama, campos de significado. Para o autor alemão, o mundo seria o campo de significado que alberga todos os campos de significado. Cito: o mundo é o campo de significado de todos os campos de significado, o campo de significado em que aparecem todos os outros campos de significado. Termina a citação. Ou seja, tudo o que existe, sejam pensamentos ou relações corpóreas com a realidade, tem existência, logo aparece num campo de significado que, por sua vez, apareceria no campo de significado do mundo.
mas se não existe um mundo, como podem os campos de significado ter existência? O mundo não tem, ele próprio, um campo de significado onde caiba, onde se possa enquadrar, um contexto, pois serve de campo de significado para os demais, não pode remeter para si próprio e, para além dele, nada mais há com que se possa relacionar. Por isso, não tem existência que o sustente. Não conhecemos o mundo na sua totalidade, mas sim através de vários campos de significado, ou seja, imagens ou reproduções do mundo que temos à nossa frente. Estes dão consistência a uma ideia de mundo, mas nunca chegam a dar-lhe existência. Pois, cito, não podemos captar compreensivelmente o próprio mundo porque ele não se inclui em nenhum campo de significado. Termina a citação. Apenas contém os outros campos de significado. Sempre que pensamos que o entendemos, ficamos apenas com uma reprodução ou uma imagem do mundo que está à nossa frente. Então, por que o mundo não existe? Segundo o autor, não existe o mundo, pois, como acabamos de ver, este poderia apenas ser contido como primeiro princípio, causa primeira, uma ideia de totalidade para além da qual nada mais existiria. Um universal, e este nunca poderia ter existência, pois não é o mundo, abarcado por qualquer campo de significado. Não tem outro objeto com quem está em relação. Segundo esta ideia, não conseguimos pensar o mundo como tal, como totalidade, não apenas, como diz Marcos Gabriel, por não termos tempo e recursos para o fazer, mas por ele não ter efetivamente existência. Mas, para que este existisse, teria de ser e estar em relação, estar inscrito num determinado campo de significado. Por este não poder ser um princípio primeiro, por não existir como totalidade, pois para que exista tem que ser sempre em relação, ou seja, em contexto de outros contextos, para que algo possa ter existência, inclusive o mundo. Neste sentido, a própria ideia ontológica de o ver como princípio originário deixa de ter validade, segundo a proposta de Marcos Gabriel, porque tudo tem que estar em relação com algo. Para que possa existir, se possa dar à existência. Algo que se clarificará quando explicitaremos a concepção de arte do autor. O processo de tentar encontrar um campo de significado para o mundo é infinito. Não há, não poderia haver, um único e primeiro campo de significado, por excelência, pois estes remetem sempre para outros ad infinitos. Não conseguimos detectar a origem desse campo de significado, mundo. Desta forma, o mundo entendido ontologicamente como totalidade nunca poderia existir. Para que o mundo existisse, teria que existir um campo de referência mundo. E este teria que ter um campo de significado mundo. E assim sucessivamente. Sem conseguirmos detectar a origem desse campo de significado, desta forma, o mundo entendido ontologicamente como totalidade não pode existir, pois a existência é sempre em referente a algo, nunca existindo uma relação entre a dicotomia interior-exterior, pois os campos de significado estão encadeados uns nos outros. Para isso, vamos mostrar um exemplo que Marcos Gabriel também utiliza. O filme se chama O Cubo, do realizador Vincenzo Natali, em que o filme passa-se dentro de um cubo e as personagens depois passam para outros cubos e para outros cubos e para outros cubos. Ou seja, a ideia de que
estes campos significados precisam sempre de um outro campo de significado e de um outro campo de significado para existir. Ou seja, eu só tenho a noção de cubo porque ela está sempre em referente a um outro campo de significado, a um outro contexto. Só dessa forma é que eu tenho essa noção de cubo. Por isso eu vou passar aqui. Dando-nos o exemplo do filme O Cubo, diz-nos que, abre citação, se só existe um único objeto, não poderia existir nenhum, porque o objeto, completamente sozinho, teria que aparecer num campo de significado para poder existir. Ou seja, para poder existir um campo de significado, tem sempre que existir um outro campo de significado. Portanto, a ideia, por exemplo, que o Tomás falou do mundo como universal e como totalitário,
aqui em, no Marcos Gabriel, essa ideia não existe porque nós não conseguimos, à partida, abarcar essa totalidade do mundo. Por isso, para que exista um objeto, pensamento, tem que, há aqui algo que tenho que referir, que quando Marcos Gabriel cita objeto, ele está também a falar no pensamento, ou seja, o pensamento para ele já é uma ideia de objeto, já tem uma existência própria. Tem que existir o seu campo de significado e o campo de significado onde o primeiro campo aparece. Consequentemente, são três os objetos do nosso pensamento no início. Temos o objeto isolado e os dois campos de significado, necessariamente aceitos. Ou seja, basta existirem no campo de significado do pensamento para que consideremos que existe um novo campo de significado e assim sucessivamente. Para falar então da sua ideia de arte, ou que entende por arte, o Marcos Gabriel tenta explicitar mais qual é o sentido da arte e não tanto o que é a arte, remete-nos para dois exemplos, um deles já foi aqui falado, que é o quadro do Malevich, e o outro é o quadro do Vermeer, A Leitora à Janela. À partida, temos aqui duas pinturas que, se olharmos para elas, nunca diríamos que têm algo em comum. Mas o Marcos Gabriel vai-nos dizer que, apesar de não terem nada em comum, defende que em ambas existe um campo de significado reflexivo, em que um objeto apenas aparece juntamente com o seu significado. Ou seja, um pouco a ideia de que a leitura da obra de arte se desdobra para novos campos de entendimento. Para Marcos Gabriel, o entendimento da arte dá-se na participação ativa do observador pensante. Para ele, a arte tem sempre que levar o observador a ter um ato reflexivo. Ou seja, a arte abre novos campos de significado a quem observa, experiencia e participa na sua interpretação. O autor diz-nos que temos de nos esforçar para interpretar uma obra de arte perturbadora, aparentemente desprovida de sentido. Se não interpretarmos, estaremos sempre a ver apenas manchas de cor, tanto em Miguel Ângelo como em Pollock. Para termos a experiência da obra de arte, temos necessariamente de interpretar a obra que está diante de nós. Marcos Gabriel rejeita a ideia de que a arte é a procura clássica da beleza, indo ao encontro da concepção de objeto artístico da arte moderna. É através da interpretação do significado da arte que nos confrontamos com o seu significado. O significado faz normalmente aparecer os objetos porque nos põe diante deles e, ao mesmo tempo, os oculta. Ou seja, vemos os objetos como são e não como os temos diante do nosso campo visual. Ou seja, o objeto artístico aparece e aquilo que não aparece é ocultado e o seu pano de fundo, que por sua vez ficará novamente secundarizado em relação a um novo plano. A arte, segundo o autor, torna os objetos desprendidos do seu contexto, expandindo as possibilidades de interpretação, criando novos campos de significado, como, por exemplo, os ready-made de Marcel Duchamp, que cria novos significados do objeto, alterando os seus campos de significado. Marcos Gabriel contraria a ideia de uma arte mimética de concepção clássica, de uma procura do seu significado associado a uma ideia de beleza, tal como rejeita a ideia da arte como mero entretenimento, apoiando a ideia de que devemos usufruir da liberdade de vermos as coisas de uma forma diferente, tornando o observador participativo e reflexivo.
Desta forma, quebra com a ideia de que a arte é uma cópia que duplica o mundo, mas antes nos dá a ver o mundo tal como ele é, onde existem múltiplos campos de significado e de interpretações, familiarizando-nos com a ambivalência do significado. Na obra de Vermeer, Leitora à Janela, para Marcos Gabriel, os níveis interpretativos integram tanto a relação da realidade e ficção, ou seja, o modo como o objeto é apresentado não depende só de como ele nos aparece, mas antes da sua realidade, do seu contexto e da sua aparição no campo de significado. Cito: nós olhamos, por assim dizer, já não diretamente para o que se passa no campo do significado, mas ganhamos a informação de que algo se passa num campo de significado e, com isso, se torna concreto. A arte confronta-nos, assim, com o significado puro, o que não significa que não haja nela nenhum objetos ou nenhuma realidade. Na arte, como na filosofia, não temos a experiência de um confronto com o significado. Termina a citação. Por isso, apesar desta partida realidade, não a copia tal qual ela nos aparece diante do campo visual, mas antes, perante os vários campos de significado. A arte surpreende-nos com um novo significado e ilumina os objetos com uma perspectiva inesperada. Para entendermos melhor esta ideia, tomemos o exemplo que o autor utiliza com a obra de Malevich, Quadrado Negro sobre Fundo Branco. A análise ao suprematismo retrata bem a concepção ontológica da arte de Marcos Gabriel. Em primeiro lugar, diz-nos que esta, apesar de aparentar ser uma obra de cariz abstrato, mostra, na realidade, um objeto completamente comum, a figura de um quadrado. Um quadrado negro sobre um fundo branco, indicando desta forma como os objetos realmente nos aparecem. Marcos Gabriel tenta mostrar que a arte abstrata simula a não-objetividade, o nada de que fala Malevich, que é explicitado pelo próprio fundo branco, que em si não tem objetividade. Serve para fazer sobressair o objeto, o quadrado negro. O autor diz-nos, Marcos Gabriel, diz-nos que não é por mero acaso que os romanos utilizavam a palavra existência no sentido de sobressair, de estar em evidência. Cito: tudo o que existe sobressai contra um pano de fundo. Termino citação. Este, por sua vez, nunca poderá sobressair quando, no momento, em que lhe dirigíssemos a sua atenção, ele deixaria de ser pano de fundo para passar a ser um novo objeto, passando assim para primeiro plano. E, como nos diz Marcos Gabriel, deste modo ela não se revela sem um objeto, como poderíamos dizer ao falarmos da arte abstrata, mas sim como um mundo onde nós, os que observamos a pintura, nos encontramos. Ou seja, o fundo branco está como um elemento que faz sobressair os objetos. O que segundo Marcos Gabriel, a arte nos revela é que, cito, o derradeiro pano de fundo sobre o qual tudo sobressai, afinal, não existe. Esta ideia é válida tanto para as obras de arte como para o mundo como totalidade. A obra de arte não deixa de ser um objeto, nunca deixa de o ser, mas permite-nos, através do pensamento, ver que o próprio mundo que habitamos é um pano de fundo da arte e não sobressai, e enquanto tal, esta não existe. Terminaremos com a ideia de que para Marcos Gabriel a arte serve para explicitar uma determinada perspectiva ontológica, à qual chama de ontologia dos campos de significado. Ou seja,
Esta entende as perspectivas humanas como factos ontológicos, existindo infinitos campos de significado com os quais nos confrontamos e a partir dos quais criamos novos campos de significado. Neste sentido, os campos de significado são, como diz Marcos Gabriel, pessoais e individuais. Obrigada. Pergunto se haverá alguma questão a colocar à nossa oradora. Obrigada, Maribel. Eu gostei muito. E tenho uma pergunta. O campo de significado, no ano de tarde, como terminas a tua comunicação, passa a ser múltiplos e todos individuais. Como eu passo isso para o campo de significado de arte em geral? A questão que eu entendi, porque estamos a falar de um autor que ainda tem um pensamento em processo, portanto não é um pensamento que está fechado, mas pelo que eu entendi, o próprio conceito de arte, ele não está fechado, porque existem vários campos interpretativos e se os campos de significado são pessoais e individuais, as leituras que cada um de nós vai fazer perante a obra de arte, também ela vai ser individual e pessoal. Logo, penso, segundo o que li do Marcos Gabriel, o conceito de arte também ele vai ser altamente subjetivo, altamente individual e altamente pessoal. Tanto que quando ele fala do Vermeer, fala muito na ideia de que alguém pode olhar só a rapariga que está a ler, outra pessoa vai se ter no reflexo, outra ainda vai se ter na taça de frutas, alguém se calhar fará uma análise psicanalítica de alguns elementos que ali estão. Portanto, por isso é que ele diz que o mundo não existe, ou seja, o mundo como totalidade não existe, porque como existem diversos campos interpretativos, então os conceitos não estão fechados na sua totalidade. Acho que não sei se fui... Boa tarde, Maribel, muito parabéns pela sua apresentação, gostei muito. Deixe-me só dar uma primeira informação ao público, no sentido que o professor Marcos Gabriel teve para estar presente neste colóquio e prontificou, se não está por razões do nascimento do seu filho, que ocorreu agora, mas prontificou-se a estar presente na terceira edição. Colocando uma questão direta, podemos perguntar, no fundo, o que é que distancia a posição de Marcos Gabriel sobre a questão do mundo, da posição de Kant, que também nos afirma que o mundo não existe, ou seja, que o mundo é uma ideia que nós construímos. Essa é a minha questão. Bom, ainda bem que o Marcos Gabriel não está aqui, porque, de facto, ao ler o Marcos Gabriel, nós percebemos que ele vai buscar inspiração a Kant, talvez alguma coisa a Schopenhauer, tenta rebater o Platão, mas ao mesmo tempo vai buscar alguns conceitos de Platão, mas dando aqui, se calhar, um outro tipo de significado a conceitos que já foram trabalhados, mas talvez, se calhar, com uma linguagem mais acessível e mais contemporânea. Mais uma questão? Então, muito obrigada, Maribel. Obrigada.